Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vai ser um videozinho, mano, crazy de novo. O Lucas me mandou uma mensagem falando que tinha uma parada pra descer lá a pista de downhill. Então, tô indo encontrar com ele lá na casa dele. Bom, acabei de sair de casa e começou a cair uns pingos aí, ó. Então pode ser que comece a chover, mas qualquer coisa nós vai andar na chuva mesmo, não dá nada não. Olha que o cara me arruma, mano. Vamos arrancar esses bagulho daqui, mano? Meu Deus, velho. É muito pequena, velho. Mas é do tamanho daquela lá mesmo. Rodinha é 16. Não, a gente tá nesses freios aqui. Eu vou apertar o máximo o freio atrás. Ah, nós dá um grau. A bagulho funciona. Aqui tem metido, pô. Né, Lucas? Esse daqui, mano, a pastilha tá quebrada na metade. Vai ter só metade na pastilha. É meio freio só. Nossa. Cara, nem ver a merda que vai dar. Ou não vai dar nada também. É, vai ter que descer descabriado. Sem freio. É, não vai parar, mano. Chegamos na pistinha, galera. Bora passar um lubrificante de bike da WD nessa bike inteira aqui para deixar ela inteira funcionando legal. Depois fazer um dropzinho para testar. Vai. Parte meio enferrujada na bike, então vamos passar um WDzinho aí. Principalmente na corrente. Aqui, ó, na catraquinha, pá. Aqui tá meio enferrujado. Nossa, tá meio... tá, o bagulho tá duro, hein, viado. Meu Deus. Nossa. Desengripado, hein. Vamos ver onde mais pra passar. Vamos passar em tudo já, né? Lógico. Todas as... as mas... partes zoadas. O banquinho tá parado faz quanto tempo? Ah, faz um tempinho. É um tempinho já, né? Uhum. Deu pra dar um grau. Produto. WD-40, né, galera? WD-40. Encheu o pneuzinho dela, né? O bagulho tá... O bagulho ali embaixo, ó. Tá vendo? Então vai. Vou colocar na menor de todas, só pra certeza que não vai explodir o pneu. Nossa, velho. Esse freio vai ser bem foda desse jeito, né? Vai. Não vai dar nem pra segurar ele, na real. O bagulho ia descer no brakes. Bom, galera, chegamos aí então na pistinha. É, tamo de moto hoje, vocês viram aí. Moto de pedal. Não tem motor, mas é uma moto. Então vamos começar. Eu ainda não andei nela. Tentar fazer alguma manobrinha aqui no chão pra testar. 180. Porra, viado, o bagulho tá bom, retorno rápido. Deixa eu puxar meu joelheiro aqui. Veio no chão? Não vai, quero ver essa daí. Vai andar em bike assim, velho. Deixa eu tentar mandar um 180. 10 metros. Vai, tenta mandar um 180, mas tenta acertar. Vai. Aí, ó. Boa. É que saiu alguma coisa. Vai tentar? Vem, né? Faz força, filho, pra acertar, vai. O choque ele dá uma olhada. Eu não sei o que deu. Caralho. Tem como conseguir a mola, será? Vai. Nossa, tio, quase. Olha, vamos descer na trilha ali. Vai. Antes que não é quebra a bike antes de entrar. Pedala, pedala, força. O pneuzinho saiu do aro. Vamos dar uma consertada nele aqui. Já era, já voltou no lugar agora só. Já entortou tudo a roda. Nós ficava tentando mandar 180 ali.
Minha vez? Nossa, mano. O bagulho é tenso sem freio, hein? Vamos começar na linhazinha nova aqui, mandando o step up e depois fazendo as curvinhas ali pra testar a biquinha e ver se ela aguenta já no começo. Nossa! Da hora, né, mano? Ó, louco, aí sim! Aí galera, passei o desafio pro Júlio então. Quero ver se ele tem a moral de mandar esse jumpzinho aqui com essa bike. E aí? É, o bom que se der uma engapada. Tem um choque. Tá, então. Vamos lá, eu quero ver a peripécia do menino Júlio. Meu Deus! Essa que é a fita, mano. Não sei se eu vou ter coragem, velho. O problema não é mandar, mano. Tem que parar depois do bagulho, velho. Nada. E esse aqui não apareceu nem mais uma embreagem de moto ainda, né? Isso aqui? Não, isso aqui nem existe, ó. Deu coragem de mandar esse jumpzinho aqui ainda não. Vamos terminar o rolê, depois a gente volta aqui pra não quebrar a bike antes de terminar também. Tenta mandar a emendadinha de pedra aqui, ó. Passar por cima da pedra e a hora que estiver chegando na descida, puxar o bob pra encaixar na pedra de baixo ali. Vamos ver se rola. Vai. Tem que ir sem freio mesmo. Meu Deus! Nossa, cuzão! Nossa, cuzão! Tá suave, viado? Pô, o pior que foi na puxada ainda, né? Ainda bem. Meu Deus do céu! Meu Deus, velho! Nossa, ainda bem que você salvou, viado! Foi! Eu tenho que ir sem freio mesmo! Meu Deus! Nossa, meu Deus! Se liga! Nossa, que dor! Na moral, ia ser um dos piores rolos da minha vida, eu acho, velho. Ia ser mandando, mais aquele no mesão lá. Hein? Mandando a pedra. Mano, eu não sei nem o que aconteceu, eu juro mesmo. Saiu o bagulho na minha mão, eu já nem sei mais o que rolou depois. Galera, esse parafuso aqui, ó, tava meio solto. Por isso que eu falo direto pra vocês, mano. Antes de sair de casa, dá uma olhada na bike inteira aí. Vê se tá tudo apertado. Que se não tiver, é rola. É o que aconteceu agora. É o que aconteceu agora. Então a gente vai apertar de novo esse parafuso aqui pra continuar a descida e tentar finalizar até lá embaixo sem morrer. Redondeta da parafuso. Tô sem a chave certa pra fazer isso. Tentar apertar no alicate mesmo. Eu já dei uma apertadinha já. Eu acho que sem puxar, se a gente só descer, dá certo, mano. Tentar fazer uma descidinha mais de boa agora. Sem puxar nenhum jump, porque senão o bagulho vai quebrar no meio. Vai! Quase caiu! Nossa! Na sorte, meu amigo. Ó, agora virou embreagem mesmo. Ó, quem quiser ver o Lucas descendo com essa biquinha aqui, vai, o vídeo vai estar lá no canal dele. Acabou de completar 1000 inscritos. É. Então tá sendo especial de 1k no canal dele, descendo com essa biquinha aqui, ó. Cola em lá ver. Mesmo, vem a milhão. Vai. Solta os freios, viado. Nossa senhora! Parece, né, mano? Tentar descer sem apertar o freio, mano. Será que rola? Não rola? Vou tentar. Nossa, vai dar muita pressão no paredão, né? Ai, meu Deus! Nossa! Bora fazer a curvinha fechada ali agora.
E a milhão? E a milhão? Nossa! Boa! Boa! Você é louco! Tentei fazer ela bem fechadinha aqui pra dar uma rasgadinha. Quase perdi a frente. Quase morri. E agora bora pra próxima. Vai ser a próxima curvinha ali embaixo. Dá uma rasgada nela lá também. Dó. E aí, será que vai dar pra dropar aqui? Com a outra mini bikinha eu dropei. Isso aqui tem suspensão, ó. Acho que vai dar pra dropar também, hein? Galera, hora do drop das pedras. A bikinha tá aguentando até aqui, hein? Depois que nós deu um grau lá na mesinha. Vamos ver como é que vai ser dropar isso aqui agora. Sem freio. Nossa, velho. Meu Deus. Meu Deus. Sorte que para de descer, mano. Senão eu ia parar lá em casa agora. Vamos descer o Rock Garden ali agora. Vamos ver se rola. Mostra pra rapaziada o freio. Tá, mano, totalmente sem freio. Olha isso aqui, ó, embreagem, ó. Freio da frente não existe mais. Depois do rola, o bagulho bugou monstro. O cara quase caiu aqui agora. E o freio de trás, velho, tá dando uma micro freadinha, só que na hora que você precisa quer frear mesmo, tipo, mano, você precisa colocar... Ó, só o estado da minha mão já. Você precisa colocar 3 dedos, velho. O bagulho tá muito pra suave. Fora aqui, tá osso. Mas vamos tentar, vamos ver o que rola. Nossa, mano. Meu Deus, velho. Pensa que ela vai copiar mais do que aquela BMXzinha que você tava. Eu não abriu no meio do nada, no meio do nada. Daqui mesmo, mano. Deixa eu andar com os 3 dedos no freio. Oh! Meu Deus! Oh! O cara é muito louco, velho! Meu Deus do céu. Nossa. Nossa, não dá nem fudendo. Não dá. Muito medo, você é louco. Acabei de puxar de novo e sair de novo, mano. A frente se sair aqui. Aí você tá mais morto. Nossa. Que a galera, finalzinho aqui, ó. Tem um roller. Logo depois da curva. Onde o Cauê passou agora. Tentar vir e mandar um scrubzão. Passar bem baixinho. Vamos ver o que dá. Nossa. Nossa, que louco! É... Já sai de novo. Putz. Bom, galera, a bikinha aguentou. Deu pra finalizar a descida. Daria até pra tentar algumas coisas mais doidas aí, mas a mesinha ainda tá... Parece que tá meio solta, não tô muito confiante nela. Não tá mais funcionando. Se eu aperto, ele não funciona. O de trás ainda deu... O de trás salvou, né, mano? Não, o de trás tá funcionando um pouquinho. Quase nada, mas tá... É, o de trás foi o que deu pra aguentar o rolê inteiro. Nossa, olha o pneu, viado. Saiu de novo do aro. Sorte que não aconteceu nada. Mas é isso, biquinha monstra. Valeu, Lucas, que arrumou a biquinha. Da hora demais. Tiram aí o videozinho, deixa o like pra nós. Vou deixar na descrição do vídeo aí o canal do Lucas pra vocês irem lá assistir o vídeo dele e se inscrever lá. E vamos tentar achar alguma outra bike crazy aí pra descer a pista de downhill. É nóis, tamo junto!